Sonda-me, Senhor, e me conhece. Quebranta o meu coração. Transforma-me conforme a tua palavra. Quebranta o meu coração. Como um farol que brilha à noite, como fonte sobre as águas, como abrigo num deserto. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Deus usa quem Ele quer, só depende a pureza do coração ser verdadeira, meus amores. Boa noite, meus amores. Ó, pra vocês o coraçãozinho.